Paulo Coelho. Verônica decide morrer. Considerado um dos mais influentes escritores de nosso tempo, Paulo Coelho tem seus livros publicados em 150 países e traduzidos em 62 línguas. Nascido no Rio de Janeiro, em agosto de 1947, Paulo descobriu cedo sua verdadeira vocação de escritor. Trabalhou como diretor e ator de teatro, compositor e jornalista. Suas parcerias musicais com Raul Seixas renderam alguns dos maiores clássicos da história do rock no Brasil. Em 1987, um encontro muito especial o levou a percorrer o Caminho de Santiago. Um ano depois da peregrinação, Paulo escreveu o livro Diário de um Mago. Não demorou muito, lança O Alquimista, livro com o qual ele inicia sua trajetória internacional. O sucesso é tão retumbante que, segundo o Jornal de Letras de Portugal, O Alquimista é o livro escrito em língua portuguesa mais vendido em toda a história. Ele continuou a escrever outros tantos livros que tocam o coração das pessoas do mundo inteiro. Colabora com alguns dos maiores e mais importantes meios de comunicação de todo o mundo e desde 2002 ocupa a cadeira número 21 da Academia Brasileira de Letras. Verônica decide morrer. Eis que vos dei o poder de pisar serpentes, e nada poderá vos causar dano. Lucas 10:19.